Fala galera, Tutodons na área, aqui é o Ju Sub-Zero trazendo aí mais uma videoaula, mais uma dica. Então, nós já fizemos um vídeo aí, tá? De como limpar o teclado do seu notebook ou do seu desktop, tá ok? Hoje é uma videoaula diferente. Nós temos aqui, no caso, um notebook, tá? Ele é de um cliente e esse cliente ele deixou cair. É algum tipo de melado, não me informou qual, mas foi algum tipo de melado aí. Deixa eu clarear aqui, pronto. Então danificou bastante o teclado do notebook dele, tá? O que aconteceu é o seguinte: ele está bem duro mesmo o seu teclado. Então, como resolver isso sem precisar de abrir o notebook, tá? Tem gente aí cobrando uma fortuna, eu não acho isso justo, tá? É uma coisa que dá para resolver dentro de casa. Então, tudo que você vai ter que fazer, lembrando também que esse procedimento serve para notebook e também desktop, tá ok? Tudo que você terá que fazer, perdão, é comprar, tá, um desengripante, ou então um limpa-contato, que é esse modelo aqui. Esse é o limpa-contato, tá bem escuro aí no fundo, né? Deixa eu botar para cá, tá? Esse é o limpa-contato. Tá? Esse aqui é o desengripante. Tem vários modelos. Esse aqui, ó, é um dos mais caros aí, mas também um dos melhores, tá ok? Marca o nome dele aí. Limpa-contato não aconselho muito. Eu até aconselho, mas primeiro você vai usar um desengripante. Um desengripante bom, ele deve estar na faixa de 12 a R$ 25, dependendo da sua região, tá? Eu falo com base aqui em Belo Horizonte. Ó, vibrou aqui. Então vamos lá. Vamos continuar. Então, depois de ter comprado o desengripante, você vai proteger a sua tela. Veja bem que a minha está bem protegida aqui. O ideal seria você desligar o seu computador, tá? Eu utilizo ele ligado. É uma coisa que eu gosto de fazer aqui e vejo que dá certo. Eu utilizo meu computador ligado, mas eu aconselhava para vocês aí, usuário comum, domésticos, é utilizar com ele desligado, tá? Para quem não tem experiências aí. Vamos acender, pronto. Mexer com essa câmera aqui porque tá horrível, hein? Prontinho. Então, o que nós vamos fazer? Depois de ter protegido bem a tela aqui, a minha está protegida, vocês não estão vendo, não, mas está protegida. Esse, como eu já informei, é um notebook de um cliente, tá? Então, vamos lá. Agora é bem simples. Eu vou pegar ele aqui, ó. Geralmente ele vem com um aplicador. Que eu vou mostrar para vocês que é o aplicador. É isso aqui, ó. Tá vendo só? Isso aqui é o aplicador, vendo? Então você vai colocar ele aqui no caninho, aqui ó. Na verdade, o aplicador já é um caninho, né? Você vai colocar ele aqui em seu local de origem, vai apertar bem até que ele encaixe, tá? E vai lembrando que esse é o desengripante, tá ok? Leia, ó. Tá vendo só? Desengripante. O mais conhecido e o mais caro desengripante que nós temos no mercado. Basta você ir na loja e falar: eu quero um WD, tá? Geralmente tem casa elétrica, tá? Você encontra também depósito de material de construção em casa de informática também. Então você vai sacudir bem e vai aplicar ele direto no seu teclado. Vendo só? Ó, veja bem, ó. Ele vai fazer dar um efeito aqui. Depois eu vou apertar de novo. Eu não me lembro de ter apertado no início. Tá vendo? Aí aqui, ó, você vai deixar ele encharcar aqui mais ou menos 10 minutos. Vendo? Olha aqui, ó. Olha a diferença, ó. O teclado ficou bem mais solto e vai deixar. O ideal é você vir com essa pontinha aqui, tá vendo? Do caninho pegar bem as gretinhas mesmo, de onde caiu o melado aí, tá? O doce, o refrigerante, tá ok? O que seja isso. O seu teclado ficou duro de sujeira, isso irá remover. Depois de ter passado uns 10 minutos, é claro que eu não vou esperar, né? Você vai vir com um paninho úmido. Não passa um pano seco, tá? Tem que ser um pano úmido. Pega um pano úmido e passa sobre o seu teclado aí, ó. Tá vendo? Eu já tô passando só para tirar esse excesso, mas sempre pressionando a tecla como se você fosse usá-lo. Sempre faça esse movimento. É importante você fazer isso, ó. É importantíssimo. Agora, tá? Então vamos lá. Depois de um tempo, continuando aí, tá? Depois de ter secado bem, lembrando mais uma vez, sempre pressionando os botões, como se fosse utilizá-lo, tá? Vai ficar encharcado assim, mas se preocupe não, beleza? Sempre apertando eles como eu estou fazendo aqui, ó. Depois de um tempo, mesmo se ele tiver
meio encharcado aqui em cima, você vai tirar o máximo só de cima, não tenta tirar embaixo, logo que é importante ficar uma pequena camada aqui embaixo, tá? Tira só de cima, só da superfície. Aí, se você tiver o limpa contato, esse aqui não precisa comprar, mas der na sua cabeça de comprar, tá? Você pode jogar ele por cima, que ele é um limpa contato, ele vai tirar algum resíduo aí que sobrou. Tá? Aí você pode apertar direto mesmo, não tem problema. Veja que ele seca bem mais rápido, ó. Olha só, ele tem a secagem bem mais rápida. Pronto, aplicou. Não ligue o computador ainda, embora eu trabalhe com o meu ligado, tá? Mas não aconselho vocês a fazer isso aí. Beleza? Você vai esperar secar, veja que ele seca bem mais rápido. Já pode passar novamente o pano, beleza? Sempre úmido. Então é isso aí. Você verá uma diferença absurda agora, tá? Olha aqui, ó. Olha a diferença, ó. Tá vendo? Ficou muito bom. Então, tá vendo, galera? Então, é coisa simples que podemos fazer dentro da casa da gente mesmo. Não precisa levar no técnico, que muita gente cobra preço absurdo. Aqui na loja, nós cobramos bem barato, tá? Pra fazer isso aí. E nós também aconselhamos o cliente ele fazer dentro de casa, pra não precisar de gastar o dinheiro. Ele vai ter uma economia muito boa. E também você pode estar fazendo isso aí uma vez por semana, uma vez por mês, tá? É aconselhável, isso é muito importante, beleza? É uma limpeza que você está fazendo aí no seu computador para manter ele aí funcionando 100%. Lembrando que senão isso aqui não pode cair na tela, tá ok? Então proteja a tela aí, tanto do seu notebook ou do seu desktop. Então galera, se você gostou do vídeo, deixa o like aí, tá? Que é importante, galera. Então se você for inscrever no canal, marque o sininho aí também para ajudar a equipe. Por quê? Toda vez que nós postamos um vídeo novo, se você não marcar o sininho, você não vai estar recebendo esse vídeo aí. Então você não vai ver em primeira mão o nosso vídeo, tá ok? Então muito obrigado por toda a atenção, tá? Fiquem todos com Deus aí e fui!